Se liga, família. Ah, não vai dar. Ah, deu tempo, ó. Chegando no eventinho aqui, mano. Cadê, ó? A par já no alto. Ó, embaixo da rocha ali, ó. Tem uma rabiola um pouquinho embaixo. Um pouquinho longe ainda. Acho que eu tô, ó. Tava bem aqui. Nossa, Copemba. Bora lá, família. Gravar uns vidão. Tamo junto. Não esquece de deixar aquele like, mano. Já deixa um like no começo do vídeo, que é muito importante pra nós aí. Tamo junto. Aí, família. Chegamos. O crack já vai subir um, ó. Aí tá em casa, né, bichão? Aí tá em casa. Aí, lá, lá, vai pegar a barata. Volta aí, pô. E como tá, galera, o céu? Deixa eu ver se eu dou zoom. Não sei nem se eu dou zoom ou não, mano. Tem muita pipa aqui, mano. Muita, muita. Só murchão, tá galera. Aqui, ó. Só murchão. Não empinou nenhum ainda. Ah, que se empinou, tá? Aqui, se liga. Brilhantão, ó. Em cima do poste. Ô, Pi, você não ia pra Faxê, pra caralho? Olha lá. Não, velho, é branco ou é brilhante? Acho que é branco, parece brilhantão por causa do sol. Isso é muito, galera. Então, tá tudo parado. Esse de fibra aqui, olha, se você acha da onde eu trouxe, tudo parado. Você tá indo bambu, bambu. Aí. Olha lá, ó. Foi tudo, tá? Tudo certo. Não, tá com a meia. Foi lotado. Levou o seu? Levou. Ih, cara. Tá maluco, é ele? Não enxerga pipa, porra. Zica. Quem que tá empinando esses charutos? Abacatão. E os murcha tá com o maluco que tá com ele. Ele acho que é esse charuto rosa aqui, ó. Aqui, ó. Aquele brilhante aqui, ó. Deve ser daquele mesmo cara lá, ó. Ó o charuto aqui em cima, ó. Então, em cima da árvore. Aê, ô, Caissara trouxa! Ó, esse brilhantão bem louco, hein, bichão? É, tem um cara que tá empinando luz do zonado. Olha lá, é outro do mesmo cara, né, Maurício? Brilhante? Daqui é do lado, né? Aí, ó. É brancão mesmo, galera, em cima da árvore. Liga. Tá longe, é tão louco. É brancãozão mesmo. O brilhante ele é muito louco. Uma da árvore arrastando. Subindo. Vários, vou mostrar aqui, galera. A maioria aqui é tudo chip. Aí tá no luz, foi retilha nova. Aí sim, hein. Ali a linha pura. Já foi embora, cara. Isso aqui é os mijão. Ah, é, ó. Aí, galera, esse aqui nós ganhamos do Anderson. Chilenona, Brasters. Acostumado mais pra Anderson, galera? Mas não é quem pina também, ó. Que nós ganhamos do Anderson. Esse pau aqui, muito louco. E olha aqui pra vocês verem. Um, dois, um verde e um branco. Preto é o branco aqui, ó, o branco. Aí. Leve esse daí, ô Diz. O verdinho. Não entendi, Luz. Leve esse branco. Não, pode pinar, pichão. Não, não trouxe ele pra empinar, não. Zé, trouxe... Esse verde fica com a gente. Ele falou pra empinar, pô. Tinha que testar, pô. Que louco. Ficou até ele chapado. Ele fez já justamente, ele falou pra gente empinar mesmo pra testar pra ver se fica toda hora. Entre outras aqui, galera. Nossa, que é grande, olha o brilhantão. Eita, vamos pegar o brilhantão lá. Caraca, é muito grande, galera. Mano, ficar ali na filmagem que é muito grande. E ó, vou colocar aqui do lado do carro, na roda do carro. Que Maria, vixe, não vai ter, não tem posição, mano. Que o vento tá forte. Deixa eu ver desse lado aqui, ó. Nem contra, mano, o vento. Rápido, só pra vocês verem o tamanho. De acordo com a roda do carro. Você é louco? Gigante. Aí, família. Pegou o mandado. Ui, aqui, mano. Ah, não, mas ela acho que é do... Ah, é do... Putz. Se fosse do Pipa, hein? Onde eles estão? Cadê? Do campo. Sumidão, galera. Em cima da árvore, ó. Caramba, hein? Vermelhão ali também, ó. Esse carro vai parar muito bem mais perto.
aberto. Rapaziada, não sei nem o áudio pra ficar por causa do vento, ó. Subindo mais dois aqui. Caramba, bicho, tá lotado de verdade, hein, mano. Mano, você tinha que ver, de uma hora só tinha pipão aí. É louco. Mais um. Eita. Ai, ó lá. Cheião, mano. Deve ser desse que acabou de ir, ó. Olha, tem um azul também, ó. Deixa eu ver se pega. É, o azul tá cheião também, carregado, mano. Esse aí ficou a patola. Ah, muito rápido esses pipa, galera. Ele é que nem os pneus bambu, que dá tempo de pegar certinho subindo. Cadê o cara que tava aqui na direita, virando o meu? Fui pra lá. O da frente. Ah, o da frente é seu, seu bambu. Estranhinho na hora. Ele tá querendo me ficou bem até da árvore, hein? Um pano. Aí o creque voa. Vai passar da árvore. Ó, ó, aí, o que lá, ó. Tá tentando agir, ó. Ah. Vamos, aí, ó. Ó, ó, ó. Já foi. Já foi os dois, ó. Vai cair aqui, não vai não? Vai. Ele quer ir pra lá, ele quer ir pra cá, não, ó, lá, ó. Ele passou nos caras ali. Não, o verde é aquilo. Ah, é de quem é aquele lá, velho? Tá vendo? Tem um mais longe lá. Tá vendo? Saindo lá. Nossa, se liga, Lúcio. Aquele tá mandado na. Tá, ó. Tá. Nossa, tá carregado, tá ali, não tá não? Ele tomou aqui, ó. Ih, galera. Muito. Oi, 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 xizão. Ah, não, era. Eu acho que ele vai pegar o outro aqui, ó. Aqui, ó. Não, ele vai virar aqui mesmo nos caras. Vai, vai virar aí, virou. Mesmo aí, ó. Virou, não. Os caras estão, mano, ainda bem que tem três bons aqui, o Rob, o Crack e o Cê é louco, família. Eu podia ver um mandadão aqui, né? Que o pai não puxa. Subisse mais de trazinho e vinha até aqui. Aí o Crack mandou um. É, bichão, o pé é bom, cara. É, não, é resgatado? Eu já parei. Aí, ó, o lápis aí, ó. Da praia esse aí. Família, fazer uma pergunta pra vocês, mano. Justamente pra quem assistiu até agora. Faz vídeo mais comprido, tipo uns vídeos de 10 minutos, 12 minutos. Ou esses vídeos de 8 minutos pra vocês é melhor. Ou vocês querem até vídeo de meia hora, mano. Fazer vídeo de meia hora, 25 minutos, acho que fica muita coisa, mano. Acho que fica meio maçante. Acho melhor fazer tipo vários vídeos de 10, aí vocês vão assistindo aos pouquinhos, tá ligado? Acho mais legal. Porque aí vocês, às vezes, tá ocupado, quer fazer alguma coisa, sai do vídeo ali, depois volta, assiste outro vídeo. Um vídeo muito grande, às vezes você fica muito tempo preso, ó. Louco esse aqui, ó, pra entrar no azul, ó. Ih, que bem louco. Ih, tá maluco. Sai de trás. Vários aqui, vários. Sai de trás, trans. Vai cair aí, pelo menos um degrau aí. Olha uma linha aqui, ó. Olha uma linha aqui, ó. Nossa, o maluco passou direto. Ah, ele cortou, mano. Tem duas linhas, Rob. Se liga, as três linhas caindo aí na frente. Você parou, viado? Ah, demorou mó cara pra pegar na linha. Olha onde ele tá aqui, o creque falou que ele é lá aqui, da ó. Esquerda. Arrombado. O cara é da onde? Olha, ele tá aqui, atrás do caminhão do Pito. Deixa ali a El. É o Jé, cara. Vai mandar aí, ó. O creque falou que o cara é lá da esquerda. Cara. Vai, Samir, o cara pegou só a linha. Como é que puxa na roçada junto com o cara? Mas ó, o creque falou que o cara é lá da esquerda, viado. Ele pensou que não pegou. É que ele pensou que não pegou. Como que não? Ele tá puxando por baixo do cara. As linhas dobrou, pô. Não tem nem dobrou, ter... velho. Não tinha nem pego na linha. Onde o cara tá aqui atrás do caminhão? Não tinha pego na linha o quê? Vai, fica falando aí, cabeça. Não, não tinha o que fazer não. Meu cara sem ligação. Olha aí que essa badola aí. É isso. É isso, rapaziada. Deixa aquele like. Responde aí o que eu perguntei pra vocês, ó. Cara, ih, carai, morreu o bagulho. A linha tá em cima da dele. Tá mostrando aqui. Não tem o que fazer ali não, viado.
Ali era só ele acender a vela do céu. É isso, família. Tamo junto. Ó, nossa, voou. Tinha que ter virado pra cá. Pegamos, será essa voada? Acho que peguei, hein? Mas não tinha pegado, não, Craig. Não tinha pegado, mano. Onde o cara tá, Craig?